Ay, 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 ay. Incrível, incrível, falta de respeito enorme. American Music Burger. O melhor hambúrguer do mundo. Ah. Nice. Fogo de artifício. Há uns dias foi roubada esta bicicleta fixie no interior do Técnico em Lisboa. Deixo na descrição o post do Facebook do dono da bicicleta. Se virem, avisem. Obrigado.